Está com dúvidas sobre a destinação correta de pneus, pilhas, baterias e eletrônicos? Para a Terra 1 no domingo, ao meio-dia, na CBN da Globo, a decisão da Copa do Mundo em França e Croácia com os domésticos, móveis planejados, cozinhas estampados e dormitórios. Inglaterra disputa o terceiro lugar do Mundial. Calma.